storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Bom dia, senhor Otto. O que gostaria? Me traga os jornais. He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a sign. Obrigado. Eu juro pra você que quando tava bem, exatamente aqui, dava pra ver os talheres. Deve ter alguma coisa no quarto. Mas ele não está, deve ser coisa da tua cabeça. Ele deve ter sumido com o corpo, alguma coisa assim, me ajuda. Eu tenho que sair desse jeito. Não tem nada aqui. Como ele ia subir com o corpo? Eu não sei, ele pode ter levado pra algum lugar. Só coisa da tua cabeça. Eu juro pra você, eu tinha visto o corpo naquele quarto. O corpo não deve estar muito longe do hotel. Deve ter algum lugar escondido. Algum lugar com uma porta trancada na lavanderia. É, vai ter que ser isso. Luva, não. Guima. Oi. Eu vi o corpo na lavanderia hoje de novo. O mesmo do barão? Sim, o mesmo que eu vi no quarto. Só que ele sumiu, me apagaram. E tu tem alguma prova dele? Não, mas eu preciso falar pra chefe. Eu preciso falar alguma coisa. Falar o quê, cara? Tu não tem prova. Se tu falar, tu ainda vai perder teu emprego. Tá certo. Leonardo, vem aqui. Preciso falar contigo. Sim. Fecha a porta. O que você tava fazendo no quarto do barão outro dia? Ele solicitou o jornal, então eu fui levar pra ele. Depois disso? Bem, depois disso... Já que tu não consegue falar, eu vou ligar pra ele, pra me explicar. Boa tarde. Boa tarde. Barão, você pode me repetir o que me disse outro dia? É que assim, um isqueiro muito importante para mim foi roubado. Léo, você pode, por favor, mostrar seus bolsos? Claro, quem não deve não ter. Você me deixou sem escolhas. Tu tá demitido. Não, mas isso foi colocado no meu bolso. Eu não peguei isso. Então por que ele tava aí? Eu não sei, alguém colocou no meu bolso. Léo, por favor, saia. Não precisa disso, não. Léo, saia. Eu sabia que se dane. Fui demitido do hotel ontem porque ninguém acreditou em mim. Acho que o que me resta é ir na delegacia. Então, qual a sua ocorrência? Bom, eu vi um corpo no quarto do senhor Arthur Barcelos, no Imperial Park Hotel. E como foi? Bom, como eu disse, eu fui levar os jornais no quarto do senhor barão e eu vi o cadáver ao lado da parede. Como assim, o barão?
Ele é um homem tão justo, ajuda os pobres. Não é possível que seja ele. Não sei, ele deve estar mentindo, alguma coisa do tipo. Ele tá aqui na delegacia pra registrar um B.O. Eu posso chamar ele. Então, nos conta o que aconteceu. Bom, é o seguinte, esse rapaz entrou no meu quarto do hotel e roubou um isqueiro muito importante pra mim. Bom, acho que não preciso falar mais nada, né? Não, você não vai acreditar nele. Se acalme. O errado é que não é só ele. Eu vi o corpo no quarto dele, eu não fiz nada de errado. Eu juro, botaram o isqueiro no meu bolso. Se acalme. Não, eu não vou ser preso aqui. Não. Para ele! Léo foge da delegacia e vai até a casa do seu primo Gino. E foi isso que aconteceu. É, situação complicada, né, cara? Tá, tu sabe pelo menos me dizer quem foi que te apagou naquela lavanderia? Eu não faço ideia, cara. Então, vamos começar agora pelo menos, então, né? Tu consegue ligar pra algum amigo teu do hotel que tenha uma lista com o nome de todo mundo que trabalha lá? Eu vou ligar pro Guima. Sim, velho. Neiva! Sim! Boa tarde! Boa tarde! Espero que vocês pediram. Gino, vem logo! Já tô indo, cara. Esse que é o tal do porteiro, então? Isso, é o Guino. Tá mais um professor de literatura. Tu trouxe a lista, pelo menos? Trouxe. Então podemos começar a trabalhar. Já risquei todo o nome das mulheres e de quem trabalhava lá de manhã. Pode riscar o nome de todo mundo que não fuma, já que colocaram o isqueiro no teu bolso. Riscaram os funcionários novos também. Após descobrir que quem ele apagou na lavanderia foi Hans, Léo decide mandar uma carta a um jornal local da cidade. O que ele tá fazendo aí, prima? Tô escrevendo uma carta pro jornal, relatando tudo o que aconteceu desde o hotel. E tu acha que eu vou te ajudar? Espero que sim. A carta não foi publicada, pois foi interceptada por uma ajudante do barão, a qual marcou um encontro com o Léo. Oi, você que é o Léo? Isso, e você? Eu sou a Vivian. Quero marcar uma entrevista com você e com os amigos meus que acreditaram nessa história também. Ótimo. Onde estamos indo? Estamos indo na represa encontrar alguns amigos que querem te ajudar. Por que a gente parou? Não tô me sentindo bem. Malena, tem um isqueiro? Aquele isqueiro, exatamente igual ao que o Hans colocou no meu bolso. Malena? Não era Vivian? E qual do isqueiro conseguiu com quem? Tubarão? Leonel! Você sabe nadar? Léo foge até chegar na cidade, onde ainda é perseguido pelos ajudantes do barão.
O que a gente tá fazendo aqui, cara? Não tava na represa com a jornalista? Tava, mas era uma armadilha. Provavelmente queriam me matar. Te matar? Como assim? E o porteiro? Quando o Barão foi embora do hotel, eu fui lá dar uma revistada, cara. E achei isso. Agora que temos todas essas rotas de tráfico, mapas e dois integrantes da gangue do Barão, acho que temos provas suficientes para prender ele. Então vamos para a polícia. Acho que ele chegou. Esse suspeito para vocês são rotas de tráfico de drogas, além da foto de Malena e Leonel, dois integrantes da gangue do Barão. Gino investigou e Leonel tem três passagens pela polícia. Levaremos ao nosso superior. As provas foram suficientes dessa vez. E a operação para prender o Barão e os seus ajudantes é iniciada.